Agora que a parte 3, que o celular se ligou do nada, parou de gravar. Tá. Aí agora eu tô tentando cortar e deu ruim. Fala, né? Meu Deus. Agora eu tô tentando cortar o papelão. Então, tu imagina que eu sofri uma semana. Vai perder, tem que mandar pra escola. Pagou? Ainda não, tá? Eu taquei fogo ali. Olha, viu? Tá. Eu sofri uma Vai semana, botando meu papelãozinho Deus do embaixo céu. ali, daí vai levantando. Daí eu vou dar só. Ó. Quem que clama o fogo da... Gente, tá dando super Ó, tá certo. erguido. Curte aí, gente. Manda muito like, manda, vai. Manda, vai, Isa, tu consegue. Tu é forte. Não, Não, Isa. não. Tu tá tirando Não esse mexe tudo. aí, tu vai se queimar. Deixa esse aqui, ó, que esse aqui já tá com carvão, é capaz de pegar mais rápido. Ó, gente, Isso é tá dando muito super certo. E eu preciso de papelão, porque tipo, senão eu não vou poder ajudar. Mas ela, na verdade, tá atrapalhando, né? Ai, e minha mãe era muito intrometida. Agora chega de papelão, vocês dois. Bota isso aí, deu. Não bota, não pega mais. Senão Tá, vai ter E um papel fita, na minha pode? caixa? não vai ficar fedendo o papelão. Não bota esse plástico aí, Zé, senão vai ficar fedendo. Agora vai pegar. Gente, tá bem quente aqui, ó. Pegar mais uma lenhazinha ou não precisa? Vai pegar. Olha aqui como tá o fogo. Ó, eu não quero que o celular seja tipo uma lenha, então, ó. Beijinho, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.